Olá pessoal, boa noite. Há quanto tempo aí? Já tem um tempinho, né? Desde que nós tivemos as nossas últimas transmissões do Farias OBR Live. Muito bom estar de volta aqui, especialmente numa ocasião muito especial, né? Que é esse nosso encontro dessa noite para celebrar aí um projeto que está entrando, né? No círculo aí literário, um projeto muito bacana, que traz uma proposta inovadora, né, dentro da nossa temática aqui, que é o recorte do Paleozoo, que é esse tratamento especial, né, para a nossa fauna pré-histórica brasileira. E esse projeto ele está totalmente aí alinhado, né, com a nossa. Com a temática que a gente é tão apaixonado aqui, que abraça como uma forma de divulgar esse patrimônio, né? E mais ainda porque esse projeto envolve pessoas muito queridas, né? Que a gente admira muito o trabalho, respeita muito, né, essa iniciativa. Então, eu acho que é muito bacana, e tenho certeza que vai ser um bate-papo muito legal. Enfim, para todo mundo gostar bastante, né? E antes de começar, obviamente todo mundo já imagina, né? A gente vai estar falando aqui do lançamento aí do projeto Gigantes do Passado, né? Que foi um livro e um card game, um projeto que está sendo que vai tá sendo tá chegando ao mercado literário aí pela Panda Books, e que é um material maravilhoso. E a gente vai ter hoje aqui, né? Os três que estão envolvidos, os três realizadores, né, desse projeto estão envolvidos, né, o Ariel Milani, o Guilherme Domenichelli e o Paulo Domiciano, que entra assinar com as ilustrações, né? Então vai ser muito bacana. Para quem está aqui nos acompanhando, uma coisa muito além, né, desse bate-papo gostoso que a gente vai ter, que a gente vai conversar bastante sobre esse projeto. A gente tem aqui, vai ter a oportunidade para aqueles que estiverem nos acompanhando na transmissão, de fazer um sorteio, né? Um sorteio de um exemplar do livro e também de um kit aí do card game. Então, aqueles que quiserem participar, concorrer a esse sorteio, ele vai ser feito no finalzinho do nosso bate-papo. No descritivo aqui da nossa transmissão tem um link para um formuláriozinho. Esse formulário já está aberto, ele vai permanecer disponível apenas durante o tempo da transmissão. Então, aproveitem essa oportunidade, e depois disso vocês vão receber aí em casa tanto o livro, né, como o card game. E lembrando que para aqueles não conhecem, aqueles que ainda não conhecem o projeto, não conhecem o Paleozoo, nós somos aí uma iniciativa dedicada justamente a enfatizar, a disseminar, a popularizar o conhecimento sobre a fauna pré-histórica brasileira, né? Nós temos o nosso catálogo principal, que vocês podem encontrar lá no www.paleozoobr.com, que é o nosso site, e nós temos as nossas redes sociais, onde a gente amplia um pouco, né, do espectro dessas ações, onde a gente desenvolve algumas outras iniciativas aí que vão dar mais fôlego, né, em relação a esse conteúdo. E, obviamente, um deles é aqui o nosso canal do YouTube também, que vocês podem depois aproveitar a oportunidade, aqueles que estão chegando pela primeira vez, quiserem conhecer um pouquinho mais dos conteúdos que são disponibilizados aqui, fica o convite para que vocês assistam, né, os nossos bate-papos, principalmente, né, que é o nosso foco principal aqui no canal, que são as nossas conversas aí com nomes que produzem conhecimento, disseminam conhecimento, né, dentro da paleontologia brasileira, pessoas que se destacam e cujo trabalho a gente tem o maior respeito. Então, fica esse convite para que vocês eventualmente possam assistir os outros vídeos, compartilhar se vocês gostarem, da mesma forma como nós temos os nossos perfis nas plataformas no Facebook e no Instagram. Vocês podem lá procurar o arroba paleozoobr, que vocês nos encontram, tá bom? Então, assim, sem mais delongas, eu vou trazer aqui toda essa galera para vir conversar com a gente.
Depois eu vou aproveitar e compartilhar aqui. Eu vejo que o pessoal está chegando, está dando boa noite também, boas-vindas. E aí a gente vai destacando todo mundo, tá bom? Então eu vou trazer aqui para a nossa conversa. O Ariel está chegando, o Guilherme e o Pablo. Pessoal, super boa noite. Olá, boa Muitíssimo noite. obrigado Boa pelo noite. aceite, né? Aí, Boa legal. noite a todos. Muito bom. Quero demais agradecer por vocês terem estarem aqui com a gente, né? Para a gente poder conhecer um pouquinho mais desse projeto, poder ter mais, nos aproximarmos mais dessa proposta. Então, eu fico muito contente e, da mesma maneira, agradecer a todo mundo que está aqui conosco. Esse é um bate-papo que vai ser um bate-papo leve, gostoso, informal. Todos aqueles que estão aqui no chat acompanhando são muito bem-vindos para fazer perguntas, né, para os autores aí, para o Guilherme, para o Ariel, também para o Pablo. Então, eu vou depois, a gente vai. Essas perguntas podem ser feitas, né, ao longo da nossa conversa. E aí eu vou colocando isso em tela e a gente vai trocando uma ideia, né? De antemão, bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou mudar um pouco a ordem, porque, na verdade, o Ariel já é quase que uma. Já não é mais um visitante, ele já é da casa, né? Ele já é uma figurinha aí muito presente em várias iniciativas, né, do Paleozoo, tem sempre sido bastante aí solícito e dando um super apoio para todas as maluquices que a gente inventa aqui, né, nesse esforço para tentar realmente trazer um pouquinho desse conhecimento, né, trazer um pouquinho dessas curiosidades para o nosso público. Eu queria agradecer demais. Eu já vou passar para ele, então eu vou mudar a ordem, né, já que o Guilherme está aqui pela primeira vez, que aceitou o convite também, muitíssimo obrigado. Aliás, o Guilherme, ele já tem uma trajetória já extensa, né, especialmente como divulgador aí, tem toda uma, ele vai contar um pouquinho da história dele, mas ele tem, inclusive, né, uma das dos principais núcleos aí de ação dele, é um canal que ele também alimenta aqui no YouTube, que é o Animal TV, que traz um conteúdo super bacana, né, sobre mundo animal atual e do passado também, e que todos aqueles, se tem alguém que ainda não conhece, fica o convite para que visite também, depois ele vai contar um pouco dessa história. Mas, Guilherme, para começar, boa noite mais uma vez, super obrigado. E eu queria, na verdade, aproveitando essa oportunidade, muitos que estão aqui, talvez, né, pela primeira vez estão tendo a oportunidade de conhecer, ter você aqui no canal do Paleozoo, eu queria muito que você, na verdade, começasse contando um pouquinho da tua história, da tua trajetória. Como é que surgiu o teu interesse pela temática da bicharada, né? Como é que foi os teus caminhos aí todo esse universo de animais, como é que foi depois a tua trajetória profissional, até o momento que você chegou no Animal TV, né? Trazendo esse projeto super bacana aí pra gente. Se você puder contar isso aí, a gente vai ficar muito feliz para te conhecer melhor. Legal, legal. Primeiramente, muito obrigado, Felipe. Eu fiquei super honrado, né, com o convite. Eu que agradeço, nós que agradecemos aí o espaço, essa oportunidade de conversar, levar boas informações sobre a natureza, porque informações ruins tem para todo lado, né? E boas informações às vezes são raras, né? A gente tem que levar isso também. Aliás, só um adendo, assim, uma vez eu trabalhava no zoológico e eu fiz uma monitoria à noite, tinha um passeio lá antigamente à noite. Com uma escola, e falando, esse é o tigre e tal, infelizmente ameaçado de extinção. Esse é os leões, tinha tantos na África, agora tem só isso. Eu fui, falei em todos os bichos, todos os recintos que eu passei, eu falei que eram animais, praticamente todos eram animais ameaçados de extinção. E aí chegou o professor no final e falou: Nossa, mas que triste, né? Eu falei: Triste? Não gostou do passeio? Eu falei, não gostei, mas tudo ameaçado, ameaçado. Esse tem só 1.000, esse tem só 100. Esse... Eu falei: É verdade. Então eu tenho que levar também boas informações importantes, porque não é todo mundo que as crianças às vezes acham que o ser humano é uma desgraça, mata tudo. Algumas pessoas são ruins, né? Existem muitas pessoas boas, como nós, quem está assistindo, que gosta de animais, né? Que gosta, preserva e gosta de passar boas informações. Muito bem, eu tenho várias influências, assim, de criança principalmente. Eu acho que todo mundo teve no decorrer da vida, em algum momento, principalmente da infância, uma sementinha ali que brotou e trouxe esse gosto, essa paixão assim por animais, por natureza. Eu tive bons livros,
eu gosto muito de Monteiro Lobato até hoje. Então, aquilo, tinha livros assim, de Monteiro Lobato no sítio, vendo tal, O Reino das Águas Claras, O Animal Assim, Rinoceronte Quindim, e não sei o quê. Isso me trouxe paixão. Eu tive também com meu avô, que na década de 30, 40 era caçador, lógico que era outra visão na época, mas me trouxe muito assim. Eu até tenho um pio aqui de Macuco Nhambu, que era dele, ele me deu assim, tal, né, de caça, enfim. Então eu tive essas influências. E claro que a televisão, mais a internet, né, por isso que canais como o Paleozoo, o meu, enfim, outros, trazem boas informações e cativam as pessoas. Eu tive em programas de TV, assim. Eu chamava O Mundo Animal, que eu adorava, o final passava um elefante ali, assim, então eu adorava esse. E outros de dinossauro, assim como, lógico, Jurassic Park, a minha cabeça, Jurassic Park e tal, a minha caneca Jurassic World, lógico que isso tem influência. Mas como eu sou mais velhinho, eu tive influência de uma série que era de dinossauro, chamava O Elo Perdido. Eu adorava aquele negócio lá, tinha um Tiranossauro Rex, grandão zangado, que era bem assim, né, arrastando a cauda no chão, ia ficar em carne viva, né, se fosse daquele jeito. Mas, e que mais? E tinha um, com esses mais focados na Idade do Gelo, uma série chamada Korg. Não sei se alguém vai lembrar aí. Mas tinha os homens das cavernas assim, que caçavam e tal. Eu adorava. Então, tiveram várias influências para eu ter gosto assim, com animais e com bichos do passeio. Muita coisa. Legal. E conte. Aí depois, obviamente, você, né, dentro dessa trajetória, você acabou seguindo, né, a tua formação, todo, né, o teu caminhar profissional, eles te levaram, você até mencionou, né, você já fez parte aí, trabalhou no zoológico, enfim, zoológico de São Paulo, creio eu. Isso. E você tem toda uma trajetória conectada com esse universo, né, então assim, como é que foi isso, né, a tua formação, um pouquinho, como é que você, né, os teus caminhos aí, e queria que você contasse aí como que isso tudo te trouxe para o Animal TV, né, para o teu trabalho que você desenvolve lá, que você faz aqui no YouTube, né. E também tem outras ramificações, e tem que contar um pouquinho para a gente aí. Tá, vamos lá. Então, eu trabalhei em empresa automobilística, nada a ver, mas sempre com essa paixão, sempre gostando de animais, de natureza. E um belo momento, falei, meu, chega, vou virar a mesa e vou fazer biologia, que é o que eu amo e tal. E aí eu entrei na biologia bem mais velho do que o comum, com 27 anos. Aí me formei como biólogo, já larguei tudo. Comecei a fazer estágio, fiz estágio no Zoológico de São Bernardo do Campo, que é perto da mim, que sou de Santo André. Fantástico, aprendi muito, tenho amizade com o veterinário de lá, o Marcelo, até hoje. Depois fiz estágio na paleontologia da USP, até fiz meu TCC com o professor Thomas. Conheci o Anélio também, tal, mas com o professor Thomas, que foi meu orientador, que foi ótimo. Inclusive, encontrei com ele há um pouco tempo atrás, no lançamento de os livros do Anelli, e ele lembrou de mim, foi super bacana, está aposentado agora, um professor fantástico. Estágio, assim, abriram muitas portas para mim. Eu fiz estágio também em saúde pública, tal, até me direcionar. E aí, no Zoológico de São Paulo, eu entrei como estagiário e depois fui efetivado. Fiquei quase 10 anos lá. Na parte. O Zoológico de São Paulo, como é muito grande, para quem não conhece, ele é dividido por setores. Eu não sei se hoje é ainda, mas na época era setor de mamíferos, de aves, de répteis e anfíbios, de educação mental, de etologia, veterinária e tal. Nutrição, né? A zootecnia. E eu entrei em aves, e aprendi bastante, como com o meu chefe da época e tal. Trabalhei em aves um tempo, depois em educação mental, porque eu gosto disso, passar de informações. Eu gosto muito disso. E aí, com monitorias e tudo mais. Trabalhei lá durante esse tempo e depois entrei em outra empresa do governo do estado chamada Dersa. Aí o pessoal, pô, mas é rodovia? Mas eu trabalhei com EARI, com licenciamento ambiental, sempre com a fauna. Sempre trabalhando com resgate, monitoramento de fauna, levantamento de fauna, tudo isso para cumprir as exigências de IBAMA, Secretaria do Meio Ambiente do Estado. Em 2008... eu conheci um cara assim, fantástico, conheço até hoje, o Marcelo Duarte, que era de um programa na Rádio Bandeirantes chamado Você é Curioso. E eu tive o contato, primeiro com a mulher dele, a Maísa, que também é incrível, isso lá no zoológico, depois no noturno e tal. Um dia o Marcelo me chamou, falou, vem aqui na Bandeirantes, na Rádio Bandeirantes, para fazer uma entrevista. Era Dia das Mães, eu fui falar das mamães do mundo animal. E eu fui lá,
falou, pô, cara, você sabe um monte de coisa, não quer escrever um livro? Eu falei, eu? Sei lá. Mas ele falou, não faz, tal, tal, me orientou. E eu conversei com a editora, o Panda Books, que é também no nosso livro agora, com Gigantes do Passado. E eu lancei meu primeiro livro, que é esse aqui, Tem Torcicolo e Outras Perguntas Divertidas do Mundo Animal. É um livro infanto-juvenil, que é muito adotado até hoje, por isso. E depois eu escrevi outros, que eu vou mostrar depois. E aí eu comecei a trabalhar na Rádio Bandeirantes, fiquei 11 anos com um programa semanal, com uma coluna. Passei a escrever para a revista Recreio, que foi por Abril. E aí, em 2017, mais ou menos, uma amiga minha entrou no YouTube fazendo o canal e tal, e ela criou um canal da filha dela, da Lelê, a Letícia. Bombou, assim. A menina é fantástica, tem mais de 8 milhões de inscritos, quase 10 milhões de inscritos. Mora no Canadá hoje, bióloga também, essa minha amiga Fabi. E ela falou, cara, você fala na Rádio Bandeirantes, você escreve em revista e tal, então, você não quer ter um canal no YouTube? Eu falei, sei lá, ela falou, faz, eu te ensino. E ela que me orientou. Eu criei o Animal TV e comecei até hoje. Tem quase 1 milhão de inscritos e eu faço vídeos semanais e tal. E peguei gosto para isso. Sempre passando informações, sempre nesse sentido assim, de levar informações de natureza sobre animais. E aí que nasceu o Animal TV. E o nome Animal TV, só para fechar aqui, no começo ela falou para mim que é muito legal o YouTube, porque é o mundo inteiro que assiste. Falei, putz, vou pôr um nome em inglês, olha a minha pretensão. Animal TV, né? Falei, vou pôr Animal TV. Ao invés de TV Animal, que já existiu no passado aí na SBT. Falei, vou pôr Animal TV, quem sabe. Mas enfim, daí começou e até hoje eu tenho o canal e os livros e tal, sou professor também, então é sempre passando informações. Muito bom, muito bom. Eu entendo um pouco daquilo que você comentou, né? Eu acho que esse mundo, né, quando a gente começa, acredito eu, você foi falando, eu vi alguma, né, retomando algumas memórias minhas também, né, embora histórias diferentes, mas com pontos em comum, essa nossa, não só a nossa curiosidade, mas também o nosso desejo de compartilhar aquilo que a gente vai aprendendo, né? E isso tem um sabor muito especial, e é por isso que a gente acaba transitando, né, por esses caminhos, da mesma maneira o meu também, até vindo um pouquinho, né, do meio científico também, mas hoje eu acabei, de uma certa forma, não estou desvinculado, mas eu me encontrei bastante com essa questão que envolve a comunicação, né, com esse diálogo, esse feedback que a gente recebe, né? Eu acho que isso é muito, muito satisfatório, é muito bacana, muito realizador, né? Então, eu entendo muito sobre isso. Você foi falando, eu fui revendo a minha história também em muitos aspectos, né? Muito bom, muito bom. E Ariel, e você? Eu sei que, né, a gente já teve essa oportunidade, mas eu queria que você recapitulasse, porque também tem muita gente que está chegando no canal, está vindo assistir esse bate-papo, e veio pelo caminho inverso também, né? Veio, enfim, é o público do Guilherme, né, do Pablo e tal, veio pelo público da Panda, então alguns também não tiveram, talvez, tanto esse contato com você, e eu queria que você também, assim, desse em linhas gerais aí um pouco da tua trajetória, né? Como é que você se mergulhou nesse mundo do mundo natural, né, dos bichos, dos dinossauros, da fauna, do presente, do passado, e como é que foi esse teu caminho até chegar hoje aqui no nosso bate-papo. Ah, valeu. Bom, antes de mais nada, Felipe, eu gostaria de agradecer também como Guilherme. Geralmente a gente deixa para agradecer ao final, mas já vou agradecer agora. Muito obrigado em nome de todos, né? Não só pelo espaço que você está dando aqui, que isso é muito importante para a divulgação, mas também pelo material que você tem desenvolvido. Eu acho que o site Paleozoo é uma fonte de referência que usamos, inclusive, para o livro, né? Então, muitas pessoas usam isso o tempo todo. Isso é extremamente importante. Parabéns, continue com esse trabalho homérico, e também gostaria de agradecer por ter aberto as portas da sua casa profissional, que é o Museu de Zoologia, onde nós vamos fazer o lançamento do livro também. Então, nós estamos muito gratos por tudo isso, né? Pelo site, pelo espaço, pelo canal, por tudo. Bom, e a minha trajetória, você já conhece mais ou menos, né? Ela já começa há um bom tempo. Desde criança, eu sou apaixonado por história natural.
numa época em que gostar de dinossauro era uma esquisitice, né? Porque hoje em dia praticamente todas as crianças gostam, ou pelo menos uma boa parcela delas gostam de dinossauro. Né? Não era criança gostar de dinossauro, era um sinal meio que de patologia, assim. Então eu fui uma criança muito estranha, eu fui uma criança esquisita. Eu sei o que vocês estão pensando. A gente mais entende isso, a gente entende isso. A gente viveu meio da mesma geração. Guilherme foi falando do mundo animal. Quem acordava domingo 5 da manhã, que era quando passava esse programa, né? Essa coisa dos programas de história natural, que era no pior horário possível, e a gente ali ficava babando e apaixonado. Exatamente. E todas as coisas, e principalmente coisas relacionadas ao passado. Então, eu já gostava, obviamente, de fauna, flora atual, sempre fui apaixonado. Eu cresci na cidade, eu nasci em São Caetano do Sul, então não tive vivência de pessoas que passam a vida no sítio, por exemplo, né? Mas sempre gostei de animais, na medida do possível, sempre a gente tinha cachorro, gato, alguma coisa do tipo, mas o meu contato mesmo era com programas de TV, algumas publicações, né? E assim, algumas coisas, principalmente livros, né? Hoje em dia, assim, a molecada acho que talvez não vai entender o que eu tô falando, mas assim, os livros, para quem cresceu assim, na década de 80, né, eles representavam uma espécie de universo mágico, onde você entrava não só para leitura, mas onde você tinha acesso às imagens. Né? Hoje em dia, você dá o Google, você aparece tudo quanto é imagem, né? Mas antes não. Né? Então, esses livros de história natural, tinha uma coleção maravilhosa chamada Os Bichos, que tinha ilustrações lindíssimas. Eu era apaixonado por aquilo. E um dia eu era novo, eu devia ter uns 8 anos, eu vi na casa do meu tio uma... Eu não estou agora com o livro aqui, mas enfim, era uma edição de uma tradução de um livro chamado O Mundo em que Vivemos, onde na capa já tinha logo uma ilustração do Zaringer, que era um dinossauro, assim, uma ilustração antiquíssima, um dinossauro dentro do pântano, mas aquilo me chamou a atenção e me fisgou de uma maneira. Eu sabia que o resto da minha vida, eu primeiro queria estar naquele mundo, né? Como não podia, eu queria estudar aquele mundo. E aí eu soube que daí para frente minha vida seria estar mais próximo possível daquilo. É claro que ao longo da vida a gente vai tomando uns rumos diferentes, mas no final das contas eu acabei caindo mais ou menos nesse caminho, né? Então eu começo minha graduação, termino a graduação, um pouco antes ainda da minha graduação em biologia, uma maneira de ter mais acesso a essas imagens que tanto me encantavam era produzir as minhas próprias imagens, né? Porque se eu queria ver uma batalha entre um triceratops e qualquer outra coisa e não tinha isso, eu tinha que fazer as minhas próprias. Né? Então, nessa de começar a fazer as ilustrações, acabei pegando gosto por isso mesmo, e ainda antes de começar minha graduação, eu já começava a produzir ilustrações que hoje nós chamamos de paleoarte. Né? Então, já na 1996, 97, comecei a produzir algumas coisas, inclusive para um parque que o Guilherme também conhece, parte da gênese dele nessa brincadeira passa por isso também, que é a Escola de Ecologia lá de São Caetano do Sul, né? Um abraço para o nosso querido Ronaldo aí, se estiver assistindo. E logo na sequência, essas imagens foram mostradas tanto para Monte Alto, em 1997, 98, para o Smar, já começo a me encomendar algumas coisas, professor Smar do Rio de Janeiro, e eu começo a trabalhar como paleoartista profissional aí, em meados de 97, 98, mais ou menos. Obviamente as ilustrações eram muito rudimentares, mas na época era só mato, né? Então vamos que vamos. Aí começo minha graduação, eu termino a graduação em biologia. Fico um tempo trabalhando mas trabalhando como paleoartista, e depois acabo fazendo a pós, né, mestrado, doutorado, que acabou culminando na docência, né? Então hoje também trabalho com paleoarte, mas sou professor, né, um professor universitário, dou aula de paleontologia, geologia, evolução, e amo tudo isso, e é tudo que eu amava quando era jovem, né? E aí surgiu essa oportunidade aí com o Guilherme de a gente poder produzir esse livro, aí juntou a fome com a vontade de comer e estamos aí. Muito bom, muito bom. Aliás, já que você deu o gancho, é justamente aonde eu quero chegar, né? Porque a gente falou um pouquinho de cada um de vocês, da trajetória pessoal, mas agora o que me interessa a todos nós é saber como que você e o Guilherme tiveram esse primeiro contato, como vocês se conheceram, se vocês já tinham tido a oportunidade, também, que é muito bacana de mencionar, se chegaram a fazer outros tipos de parceria, de atividades conjuntas, né, antes do projeto do livro, e aí a gente vai chegar justamente
na ideia do livro em si, né? Como é que surgiu, enfim, como nasceu. Mas eu queria que vocês contassem primeiro como é que foi esse encontro de vocês, onde que vocês realmente se conheceram, como que vocês, né, trataram essa trajetória aí até a gente chegar hoje. Eu ou o Guilherme? Deixa a palavra com vocês, aí vocês fiquem à vontade, pergunta para os dois. Então, o Guilherme é um desses amigos que a gente já se conhece há tanto tempo, e você também é, né, Felipe? Porque a gente, quando a gente para para pensar onde a gente se conheceu, é até difícil saber, né? Porque assim, a gente se conhece há tanto tempo. Ficam tão lá atrás que a gente já nem lembra mais como é que foi, né? E vai entregar a idade. Onde vocês se conheceram? É claro que num casamento isso gera uma briga, mas entre amigos não tem problema. Então, assim, eu acho que o Guilherme, a gente acabou se conhecendo na época da escola de ecologia mesmo, lá em São Caetano, né? Mas eu tive mais contato com ele quando ele trabalhava no Zoológico de São Paulo. Depois a gente mantinha contato, mas não se via com muita frequência, né? Um pouco antes da pandemia, a gente voltou a se encontrar, né? Até por ocasião dos encontros na casa do Ronaldo, que é um amigo nosso, biólogo, né? Então a gente vira e mexe, se encontra todo mundo lá, bate um papo, e aí ele já tinha essa bagagem de ter escrito vários livros, né? E aí, nas conversas que a gente tinha, pintou essa ideia de fazer alguma coisa juntos, né? E foi muito prazeroso. Primeiro que o Guilherme tem um vasto conhecimento de fauna atual. Isso é muito legal. Conhece também fauna extinta. Você entrar no canal dele, você vai ver que ele fala também de dinossauros, de tudo, né? Mas tinha sempre essa questão que incomodava um pouco a gente Bom, primeiro que quando a gente fala de publicações em paleontologia, tem muita coisa sobre dinossauros, né? Que é, obviamente, é um negócio muito legal e chama muita atenção, mas muita o passado não é constituído só com dinossauro. Oi? E muita coisa importada, né? De livros traduzidos só, né? Exatamente. Tiranossauro Rex é o, né? O que mais tem. Pois é. Então, ter isso, paleontologia no Brasil já é um pouco mais raro. Mas existem publicações de dinossauros no Brasil. Até você mesmo, Felipe, já participou delas, né? Mas a gente sentiu que faltava alguma coisa de megafauna, que é um negócio que a gente gosta muito. E o que tinha de megafauna era traduzido. Então, a galera já começa pelo desenho animado, era do gelo, que já imagina que tinha mamute, era uma coisa onipresente, né, durante a era do gelo, né? E aí, com base nessas conversas, né, tipo, de valorizar a nossa fauna, faz muito tempo que não existe uma publicação parecida com megafauna no Brasil, e o Guilherme já tinha esse contato com a editora, foi meio que o start para a gente começar a produzir esse material. Né, Gui? Conclua se eu estiver falando besteira. Não, é por aí mesmo, né? A gente juntou a fome com a vontade de comer, é isso mesmo. Os trabalhos que nós fizemos juntos foi com palestras também. A gente sempre montou palestras assim. Nós temos montadas algumas que é de mamíferos, né? Mamíferos, de grandes mamíferos. Outra de primatas, que é ótima. Enfim, de aves também, né, Ari? Acho que é isso. Sim. Então, dando essas palestras, né? Apresentando essas palestras, a gente foi tendo mais contato ainda e vendo a possibilidade de fazer um tipo de livro assim, né? Com tanta informação. E aí também já deu, né? Mais ideias, se segura agora, né? Vamos chegar lá, eu quero te ver, vamos fazer uma provocação aqui, né? Muito bom. E é legal, você mencionou essa questão também agora, nesse finalzinho, quando você fala dos trabalhos, né, das palestras, enfim. Eu acho que é um tipo de experiência que é muito bacana, né? Quando você tem essa possibilidade de desenvolver esse tipo de atividade, eu acho que é uma forma da gente fazer até esse refinamento, né? Digamos assim, essa aproximação do discurso, né? Do estilo, porque a gente vai, eu acho que para um projeto como esse, e da forma como ele se, como resultado saiu, a gente ver ali, para quem já teve a oportunidade, eu tive o privilégio de poder, aliás, está aqui, né? Estou no universo, de poder ler o livro, enfim. Realmente ficou uma coisa muito afinada, né? Muito coesa. Então, isso, de fato, a gente percebe que há esse alinhamento, né, entre vocês aí como coautores, né, desse conteúdo. Então, acho que esse tipo de experiência é muito bacana. E, de certa maneira, né, já puxando o ganchinho, a gente também tem feito isso, né, Ariel? Também é muito legal, agora até com cursos também. E quem sabe a gente também pode, né, mais à frente, fazer algumas coisas também junto, né? E, enfim, muito bom, muito bom. Eu até trazer o gancho, mas, de uma certa maneira, vocês já pautaram um pouco, né, de como que o projeto chegou também na Panda Books, como é que... Mas, né, a gente já...
já é uma história, já é um processo, né, um resultado. E uma coisa que eu queria mencionar, que eu até queria perguntar para vocês, né, uma das coisas que me chamou, obviamente, a atenção logo quando a gente abre o livro, né, que é a dedicatória que vocês fazem desse trabalho para as crianças, principalmente, né? Mas, assim, eu pelo menos estou falando isso numa experiência muito pessoal, né, de poder ter acesso a esse conteúdo. Obviamente que é uma linguagem que está ali, né, ela é pensada para um público mais heterogêneo, enfim, mas eu vejo ali algo que certamente vai atender e agradar muitas crianças, mas também a outros tipos de público. E aí eu queria chegar nesse sentido, quer dizer, como é que foi esse afinamento, né? Qual que é a expectativa de vocês em relação a quem vocês querem atingir, com qual o perfil de público que vocês querem atingir, se de fato são apenas as crianças, ou a gente pode aí, os públicos, né, vamos dizer assim, mais velhos, né, juvenil e até os adultos, se eles de repente podem também apreciar esse material. Eu tenho a minha percepção muito pessoal, já até adiantei, né? Eu acho que ela é perfeitamente se ajusta a um leque muito grande de público, mas eu queria ouvir de vocês um pouco como que foi também esse processo aí, qual foi a expectativa de vocês em relação a isso, o que vocês pensam em relação ao produto final, né? Que tipo de público que vai apreciar mais, assim, na opinião de vocês, esse livro? Vai você ou falar de novo, Gui? Fala aí, quer Palavra começar? de vocês, a pergunta eu estou jogando para vocês, aí vocês Tá, vejam beleza. como que é. Assim, a gente, mesmo os outros livros que eu tenho, que são voltados mesmo ao público infanto-juvenil, eu lembro quando eu lancei um deles e conversando com uma amiga minha, eu falei, o livro assim, mostra isso. Aí eu falei de uma curiosidade, não lembro qual que foi aqui, mas falei de uma curiosidade, sei lá, Lobo Guará, acho que foi. Eu falei, pô, e tem isso que é legal tal. Sério? Falei, pô, não é só para criança, né? Mesmo livro voltado ao público. Eu tenho dois livros, sim, que são de ficção, uma historinha, né? E os animais conversam, é diferente. Mas esses informativos, como é o Gigantes do Passado, mesmo para. A gente acha que é voltado para criança, mas as informações estão aí, as pessoas precisam saber. E muita gente não sabe. Prova disso é que muitas lendas voltadas aos animais atuais, as pessoas acreditam ainda. Que sapo faz xixi no olho, que espirra leite venenoso, que toda serpente é venenosa, serpente corre atrás da pessoa. Então são esses mitos aí que ficam e as pessoas adultas não sabem a verdade. Então, mesmo se a gente voltasse, focasse os Gigantes do Passado bem para criança, eu tenho certeza que adulto também ia curtir e tal. E ele ficou com uma linguagem fácil, é de fácil entendimento, mas assim, é para todas as idades. Eu tenho certeza assim que desde a partir de 10 anos acho que já consegue compreender muita coisa e vai até para público adulto aí facilmente assim. Eu acho que, né, Ari, a gente até comentou, acho que até para universidade assim tem muita informação Coisa que a bacana. galera às vezes vai saber, sim, com certeza. Não vai saber, né? A ideia foi amaciar o máximo possível o texto para ter um maior alcance, né? Então, na verdade, é um livro de divulgação, é um livro de divulgação da paleontologia, né? E que começa aí a partir de 10 anos, e em alguns casos, acho que até menos, acho que até uns 8 anos, acho que dá para encarar, e aí vai até enquanto o sujeito tiver condições de ler, né? Às vezes depois uns 100 anos talvez não consiga fazer isso. Mas não, não, não é, apesar da gente dizer que é um livro infanto-juvenil, não está restrito não é um livro focado só para crianças, né? O que a gente fez é, a gente criou algumas adaptações, né? Principalmente no que se refere a alguns termos. Então, o livro ele é cheio de boques, cheio de explicações. Quando a gente fala de alguma palavra, que às vezes, osteodermo, por exemplo, que é um negócio mais complicado, e muita gente que não é criança não sabe o que é, a gente coloca uma explicação lá, né? Então, justamente por conta disso, eu acho que o livro ele é muito acessível para o público infantil e para o público não infantil também. É um livro para todas as idades. Eu penso que alguma coisa parecida com isso
Ele não tinha tanto essa preocupação de amaciar tanto o texto, mas que era tão abrangente assim nas informações. É um livro publicado pelo Cartelli de megafauna também na década de 90, acho que 94, se não me engano, né? E de lá para cá teve esse ato, né? E muitas coisas surgiram, e a ideia é trazer as novidades, né? De fazer essas discussões paleoecológicas também, que normalmente os outros livros só falam dos bichos, né? E esquece a questão ambiental, né? Então isso é uma coisa que a gente tomou cuidado de inserir esses animais no ambiente, que é um ambiente que está aí até hoje, né? Então, diferente do ambiente que um dinossauro viveu, que era um ambiente muito distinto do ponto de vista ecológico, né? O ambiente que a preguiça viveu está aí até hoje, só não tem a preguiça, né? Então, acho que isso é muito interessante e levar para o público. Uma outra coisa também que a gente acabou dando uma maciada, e talvez aí quem é da paleontologia talvez pode dar uma estranhada, é a questão de amaciar os nomes científicos, né? Que tem os nomes científicos que são uma verdadeira desgraça. Né? Então a gente pegou e deu uma traduzida. O nome científico está no livro, mas o título do bicho lá a gente dá uma portuguesada no nome científico, né? Ou então a gente cria uma tradução para esse nome. Às vezes é o mesmo nome científico, só traduzido em português, para ficar mais simples, né? Para não assustar o leitor no primeiro momento. Muito bom. Aliás, isso foi muito interessante, que foi um dos aspectos que, né, esses dois primeiros que você também cita. São aspectos que eu achei bastante interessantes, particularmente essa questão mais contextual. Isso é algo que me chamou a atenção em termos de abordagem, porque ela não é tão trivial nesse perfil, né, de publicação. Em geral, as publicações com esse enfoque paleontológico, de uma certa maneira, elas têm um pouco desse viés da curiosidade, né? O que é muito bacana. Mas ela acaba indo por esse caminho dos aspectos mais, digamos assim, impactantes, de criar aquela coisa meio do impressionismo, né? De criar uma coisa de... Então, geralmente as publicações focam muito em questões de tamanho, né? De artes, aquela coisa toda. E me chamou muito a atenção uma preocupação, né, a gente vê isso claramente ao longo da condução desse livro, da leitura, em contextualizar esses animais, em criar, né, em mostrá-los como parte de um sistema muito mais complexo, né, de teias de relações, que são coisas que a gente também lida, né, no contexto atual, quando a gente trabalha com a questão da biodiversidade, e isso... Eu não me recordo, assim, em publicações, digamos, mais recentes, mesmo mais recentes, terem essa preocupação, pelo menos, né, com esse foco. Então, assim, me chamou muito a atenção esse tratamento também, né, de apresentar a diversidade, trazer as espécies, apresentar muitas delas, inclusive, bem pouco conhecidas do público. Isso eu achei também um aspecto bacana, né, de ter essa preocupação, e essa questão contextual, a questão dos termos também, o aportuguesamento, né, adaptação, me chamou muito a atenção. Aliás, é importante lembrar, né, no caso dos grupos fósseis, diferentemente do que a gente vê, que é muito recorrente nas espécies atuais, a ausência de termos mais populares, de nomes populares que são recorrentes, né, na maior parte dos bichos, né, enfim, bichos, plantas e tudo mais, a gente tem os nomes populares. Então, quando a gente lida com os grupos, fósseis, essa normalmente, salvo ali algumas exceções muito pontuais, em geral, a gente sempre faz o referencial pelo nome científico mesmo, né? E a questão da pronúncia, muitas vezes, que a gente não está familiarizado, até para a gente que é da área, eu quantas vezes eu me pego perdido em como pronunciar alguns dos gêneros, né? Imagina o público. Então, eu acho que isso foi um cuidado muito interessante, muito bacana, também me chamou muita atenção. E eu acho que de tudo, né? Eu queria que vocês também falassem um pouquinho sobre isso. Eu acho que o que mais me focou meu olhar em relação a todo o conjunto do trabalho, que está muito bacana mesmo, realmente está bem legal, é a questão da preocupação que vocês transparecem, né, nesse trabalho, de criar conexões, né, e até por isso que a gente fez a brincadeira do título do nosso bate-papo,
que é a questão do passado e do presente, né? De realmente bater muito nessa tecla durante toda a estrutura do livro, né? Durante todo o processo aí. É, a gente até comentou isso aqui em off, né? Um pouco antes da transmissão, porque nós, tradicionalmente, na paleontologia, colocamos isso como um dos aspectos que destacam a relevância da informação do passado, que é ela como sendo uma fonte importante de conhecimento que nos permite compreender, né, a dinâmica do presente, o que está acontecendo, né? A gente está vivendo um momento muito delicado com relação à questão da biodiversidade, da conservação, enfim. E isso é algo que eu não costumo ver, apesar da gente mencionar isso muito na paleontologia, é muito raro termos, no que diz respeito, inclusive às ações de divulgação científica, de educação, essa preocupação de estabelecer essas conexões, né, com exemplos, enfim. Isso me chamou muito a atenção. E aí eu queria que vocês comentassem um pouco sobre isso, como que foi essa... Isso nasceu já desde o início, isso foi sendo, essa ideia foi sendo colocada ali ao longo do processo. E se, além de tudo isso, como que vocês encaram, né? Como que vocês enxergam essa questão desse potencial de conexão do passado, né, do conhecimento paleontológico, com questões que são de relevância e de interesse atual de todos nós? Quem, eu? Eu vou lá. Eu não estou sem áudio agora, eu acabei fechando o meu aqui. Quer começar, Guilherme? Fique à vontade. Vamos lá, vamos lá. É, isso que o Ariel falou, nós tivemos muito cuidado, assim, muito, sabe, de mostrar como é o ambiente, a ecologia como um todo, né? E é fascinante nós pensarmos que onça pintada e suçuarana viveu com tigre dentro de sarna, até tem um crânio aqui. Tigre dente de sabre. Então, quando a gente pensa isso, fala, pô, o que era no, né, há poucos anos atrás, se for contar a história da Terra aí e tal, há pouco tempo atrás, tem esses animais formando todo um equilíbrio, toda uma teia alimentar, todo, enfim. Isso a gente ficou fascinado por esse tema específico, assim, por esse ponto específico, e a gente quis trazer muito isso. E pensar que no meio de um cerrado, como a gente tem hoje, tinha, sei lá, manadas de macraquênia junto com emas e lobo-guará passando ali e tal. Então, as ilustras que o Pablo fez, ela mostra muito bem isso. E até o comportamento desses animais atuais. A gente observa bastante arara azul, e assim, arara azul grande, forrageando em esterco de gado, que no Pantanal é bem comum, né? O gado é bem manadas de cabeça de gado lá. Então, você vê a arara fazendo isso. E o que ela fazia no passado com as fezes desses animais da megafauna. Então, ela manteve esse comportamento, mudou só os bichos, né? Os grandes mamíferos na época. Então, tudo isso foi algo assim que a gente ficou fascinado por fazer, por trazer. E falar, lógico, dos bichos brasileiros. A gente podia ter feito um livro de megafauna do mundo, né? Os animais da Idade do Gelo mundial. Lógico que teriam mais informações ainda de mamutes e tudo mais, mas a gente quis focar no que é nosso aqui. Pela essa falta de informações que tem, e deixar isso, como o Ariel usou o termo aí, mais amaciado aí para o público receber isso, né? E saber que existiu aqui, aprender um pouco mais sobre isso. Isso aí fascinou a gente, foi algo que a gente teve muito foco, assim, muito cuidado para apresentar. Sim, essas interações também, né? Saber que a fauna de mamífero que nós temos hoje é uma mistura de uma fauna que evoluiu aqui durante muito tempo com uma fauna invasora, vamos chamar assim, que veio do norte, há cerca de mais ou menos começou a vir do norte, por volta de uns 3 milhões de anos. Né? Então, uma grande mistura que gerou a megafauna e desses grandes animais que apareceram, mesmo sobreviventes, são frutos dessa mistura. Então, a preguiça arborícola é um bicho que evoluiu aqui, enquanto o lobo-guará, de certa forma, ele evoluiu aqui, mas ele veio de fora também. Né? Então, isso é muito interessante. Uma outra questão, eu acho que essa é a pergunta que começa, o livro começa mais ou menos assim, é justamente isso, né? A gente fala, até uma brincadeira, que no título já tem a Idade do Gelo, né? Porque a galera já imagina que no Brasil teve gelo durante a Idade do Gelo.
quando na verdade não foi assim. Até teve, nós temos eventos de glaciações no Brasil, mas 300 milhões de anos atrás, né? Durante uma glaciação, o Brasil, como a América do Sul, foi afetada também, obviamente, mas não com grandes geleiras como acontece no Hemisfério Norte, né? Então, essa umidade que foi sequestrada, vamos chamar assim, para o Hemisfério Norte e Extremo Sul também, fez com que a umidade de grandes florestas úmidas, como Mata Atlântica e Floresta Amazônica, diminuísse, criando uma expansão de áreas como Cerrado, Caatinga e Pampa, né? E isso criou áreas de grandes savanas semelhantes às da África hoje. É nesse contexto que a nossa megafauna viveu, né? E aí a questão interessante também, que a gente já deixa mais ou menos essa pulguinha atrás da orelha no livro, é que a maior parte desses bichos desapareceram num espaço muito curto de tempo, né? A gente está falando aí, nos últimos 100 mil anos, 1 milhão de anos no máximo, a maior parte deles desapareceram, desses bichos da megafauna, sobrando, obviamente, a anta, tamanduá, mas, grosseiramente, eu diria que aí... Eu não fiz um cálculo, nós não fizemos um cálculo exato, aliás, isso dá até um bom TCC, mas eu diria que pelo menos os 80, 90% de bicho considerado como megafauna desapareceu no Brasil, mais ou menos nessa época, né? E quando a gente considerar o que nós chamamos de extinção em massa, é algo em torno de 25% da biota, por exemplo, mundial, né? Se a gente considerar só da megafauna mundial, isso já coloca a gente num contexto de extinção em massa. Porque a extinção em massa, ela começa a partir de 25% da biota mundial no intervalo de mais ou menos uns 2 milhões de anos, né? Então, na hora que a gente começa a analisar isso só com mamíferos, a gente já se vê inserido em uma grande extinção em massa. Então, falar sobre essas questões ambientais, sobre essa dinâmica das paisagens, eu acho muito interessante, até para enriquecer o livro e não ser apenas um livro de catálogo, não ser um bestiário, né? Somente um livro de catálogo de espécies, que é muito interessante, obviamente, mas a gente pode adentrar nessas outras informações sobre extinções, processos de fossilização, tudo mais, eu acho que tende a enriquecer bastante. Muito bom. Sensacional, gente. Esses aspectos que vocês tocaram são realmente fundamentais para isso, trazer essas reflexões, né? Eu acho que isso é muito relevante. E, como eu falei, mais uma vez, estamos vivendo um momento muito delicado, né? Da nossa biodiversidade, né? Das questões que envolvem os ambientes, né? Os ecossistemas, enfim. Então, eu acho que um trabalho como esse, ele tem um potencial muito grande para agregar reflexão, né? Para agregar sensibilizar o público em relação a esses tópicos também, né? E aproveitando, eu vi que tem muita gente aqui que está muito interessada, né, aqui no chat, em relação, vocês já mencionaram isso, eu estava poupando ele até agora, mas a questão das ilustrações, né, que preenchem aí as páginas do livro, né, que são belíssimas, que realmente preenchem os nossos olhos. Eu estava ali esperando o momento certo para dar deixa para o Pablo poder contar um pouco dessa história para a gente. Até o pessoal comentou aqui, né? Olha lá, o pessoal já está aqui até já mencionando, né, as perguntas aqui, as curiosidades. Então, Pablo, agora eu quero, na verdade, focar em você, né? Queria que você agora pudesse compartilhar um pouco com a gente. Primeiro, queria que você, na mesma forma, falasse um pouquinho de ti, né, da sua trajetória, como que você caiu nesse universo da paleontologia, das ciências da natureza como uma forma geral, e como que você também chegou na paleontologia, na paleoarte, né? Você assina como paleoartista desse projeto. Então, eu queria que você começasse falando um pouquinho de você, aí depois a gente vai trazer a tua participação para o livro, eu quero saber um pouco mais como é que foi isso. Então, fala um pouquinho de ti, cara, se apresenta aí para o público. Beleza, então boa noite para todo mundo aí. Meu nome é Pablo. Eu nasci numa cidadezinha bem pequenininha. Ele tem por volta de 5 mil. Na verdade, agora tem 4.395. Não, 4.394, porque eu estou em Campinas agora. É uma cidade pequena, de interior. E eu não sei quando eu comecei a gostar de animais. Parece que é algo intrínseco de mim. Parece que nasceu comigo, eu tento puxar pela memória quando que eu comecei a gostar, né? As memórias mais antigas que eu tenho, na verdade, são com dinossauro. Eu sempre gostei de ilustração de dinossauro,
um tempo, eu não sei nem que ano foi isso, gente, eu era tão novinho, devia ser começo dos anos 2000, coisa do gênero, tinha uma coleção de cartão de orelhão, sabe? A gurizada nova, os meus alunos estão aí, nem sabem o que é isso, né? É, e tinha uma coleção com cartão com dinossaurinho, eu, nossa, eu ficava fascinado com aquilo. E tinha muito desenho também, passava na Globo, na TV Globinho, acordava cedo para assistir, Em Busca do Vale Encantado. Nossa, então, gostava muito. Também tinha o filme Dinossauros, da Disney. Tinha muita figurinha, tinha chiclete. Então, as lembranças mais antigas que eu gostava desses... de gostar de animal, na verdade, era de dinossauro. Eu era fascinado por aquilo. Inclusive, é, sempre tinha brinquedinho de dinossauro... Adorava quando a gente ia, porque nossa, na cidade lá sempre tem excursão para ir para Aparecida do Norte. É, né? Uma cidade bastante católica, todo ano o pessoal vai para Aparecida do Norte. Então adorava ir com a minha mãe para Aparecida do Norte para ir nas feirinhas comprar dinossauro. E tava um boom de dinossauro por causa do filme Dinossauros. E nossa, eu adorava, eu tenho esses bichinhos até agora. E também eu acho que, né, nessa época tava passando no Fantástico aquele Caminhando com Dinossauros, eu acho, da BBC, passava no Fantástico. Eu era novo, eu não conseguia. Eu ficava tentando, assim, abrir o olho, 9 horas da noite eu tava dormindo, mas eu sempre tentei assistir. Inclusive, eu tenho uma memória muito legal de um episódio que teve, não sei nem se a memória é falsa, mas, enfim, que é de, que ele falava do Alossauro. Alossauro num deserto de sal. Então, um dinossauro arrancava naco do outro e salgava lá e comia. Então, isso está na minha memória até hoje. Eu comecei a gostar de bicho aí, eu acho. E depois de dinossauro foi caindo um pouco, eu comecei a gostar de animais em geral. Aqueles rankings, ah, o animal mais rápido terrestre, o animal mais rápido aquático, a velocidade que eles atingiam, o mais forte, qual que é o bicho mais forte, o soco de um gorila, qual que é a potência. É, e essas curiosidades eu sempre guardei, comecei a gostar. Isso já mais na pré-adolescência. Adorava assistir os programas que passavam na Cultura sobre bicho. É, tinha um Zubumafu, assistia direto. Para saber essas curiosidades desses animais. Então, sempre gostei. Depois foi evoluindo, eu comecei a gostar mais, me identificar um pouco mais com a educação ambiental, ecologia. Já sempre preocupado já com o clima e tá tudo sendo devastado. E desde criança. A gente era uma criança chata. Via as veinhas lavando calçado com água, assim, mangueira, já ficava puto, ia dar umas broncas nelas. Fechava a torneira, ficava preocupado com a torneira na escola, que o pessoal deixava aberto, ia reclamar na direção, ó, tá pingando lá, ó. O pessoal cortando árvore, enfim, chegou essa fase também, sempre preocupado com a questão do meio ambiente. Depois eu comecei, na adolescência, eu passei a gostar mais de... Saiu desse mundo animal, fui para astronomia. Gostar de universo, astronomia, formação de planetas, estrelas. Todo esse tipo de ciência, em geral, eu gostava muito. E depois, comecei a gostar de evolução, estudar evolução e tal. Só que, a princípio, eu não pensava em entrar em faculdade, não. Porque, né, cidade interior, na verdade, eu nem sabia que existia faculdade pública. Eu não sabia que existia faculdade. Você não precisava pagar. Eu vi o nome Universidade Pública e falei, mas o que é isso? Nunca ouvi. E, então, a princípio, eu nem ia fazer nada. Mas um amigo meu ingressou em 2015, eu acho, na universidade, em Jacarezinho, que é uma cidade vizinha da nossa. Eu falei, existe faculdade em Jacarezinho? E é de graça? Como assim, de graça? Não faz sentido. Daí, no ano seguinte, meu irmão também ingressou, foi fazer história. Eu fiquei, vou entrar, né, pô? Tá aí, é de graça. Daí também tinha moradia estudantil, por causa disso também que eu consegui, porque tem universidade pública, mas se eu não tivesse como me manter lá, o que adiantar? Então, sorte que também tinha essa moradia estudantil, então me estudei sempre lá. E então, a partir daí, eu comecei a refinar esse gosto por biologia. Nossa, eu aprendi muita coisa, foi fantástico. Eu fiz IC, né? Iniciação científica na área de educação ambiental, na área de ecotoxicologia de planta. E foi bastante enriquecedor. Mais ou menos isso. Eu não lembro direito quando começou meu gosto por bicho. Parece que é intrínseco.
É aquela coisa que a gente está falando. Às vezes algumas coisas já estão tão imersas, né, na nossa, no nosso, no eu, né, que a gente não consegue nem mensurar como que começa, como é que a gente traz isso lá para trás, né? E aí, como é que foi a tua história? Como é que você caiu no projeto? Como é que você chegou, né, nessa iniciativa que é o projeto dos gigantes do passado, aí, o livro, o card game, tudo. Como é que foi esse início aí dessa historinha aí? Que acho que é o teu primeiro projeto ilustrando um livro, né, todo ele e com essa temática. Ah, então, aí a gente tem que retroceder até 2019. Nessa época eu estava definindo meu TCC, eu falei, eu queria a área de paleontologia já, só que não tinha como. Eu falei, o que que eu vou fazer? Não sei. Aí eu fui para a área da educação. Gosto muito, eu trabalhei bastante nessa área de educação ambiental. Então eu queria fazer um TCC voltado para ensino de evolução nas escolas, como é tratado no livro didático, porque, inclusive, isso dá uma pesquisa muito legal, hein? Porque o livro didático ele traz um conteúdo lá à parte para devolução, como se fosse isolado do resto da biologia, sendo que biologia não faz sentido senão usar os devolução. Então, como você vai falar de evolução só num capítulozinho, sendo que ele tinha que estar permeado todo o livro né, de biologia? Então, eu ia fazer essa análise, também ia fazer uma entrevista com os professores, etc., ver que eles entendem de evolução, se eles estão a par do avanço dessa ciência hoje em dia, porque tem muita coisa nova surgindo a respeito desse tema. Então eu falei, fazer isso, da hora. Só que, nos 45 minutos do segundo tempo, surge Ariel Milani Martini. Ele foi lá para dar aula de geologia e paleontologia, começou a dar aula de paleontologia para nós. Eu já fui tchetar ele, falei, oi, Ariel, que legal, você é paleontólogo, né? Da hora. Daí eu comecei a falar, falei que gostava de paleoarte, né? Eu sou paleoartista. Aí eu já comecei, olha que legal. Daí meu orientador antigo, eu só, tchau, Jorge. Comecei aí atrás do Ariel, virei o pupilo do Ariel. E eu comecei então no trabalho de TCC. Eu comecei a fazer um TCC sobre icnofósseis do Botucatu. Tinha bastante laje, assim, na igreja lá de Jacarezinho, com bastante pegada. E a gente relatou isso no TCC e eu fiz uma paleoarte. Também tenho que agradecer meu namorado aqui, porque ele me deu, em 2019, uma mesinha digitalizadora. Em 2020, por causa da pandemia, não vou agradecer a pandemia, que a pandemia foi. Enfim, em 2020, por causa da pandemia, quarentena, deixa abaixo isso daí, ó. Quarentena, falei, fiquei parado, livre da universidade, falei, vou aprender a mexer, né? E eu comecei a ilustrar. Em 2020, eu comecei a aprender a mexer no, nesses aplicativos de pintura digital. No começo, eu comecei com Autodesk, depois, eu fui para o Photoshop. Até hoje, eu não sei mexer direito, não é? Vai, dá para ir, dá para enrolar, dá para enganar bem. E eu comecei a treinar aí. E eu fiz então as ilustrações para o meu TCC e para o TCC de um colega meu. Eu ilustrei uns crocodilo lá da Bacia Bauru, esse crocodilão bonito. Daí aí o Ariel acho que gostou do meu trabalho. E olha lá. Aí ele me chamou. Isso foi quando que você me chamou para o livro? Você comentou, chegou a comentar, um livrinho, gostaria de suas ilustrações, agora eu não lembro direito o ano. É meados da pandemia, né? Foi. Agora não me lembro exatamente o ano, mas foi há uns 2 anos atrás, mais ou menos, né? Um ano e meio, 2 anos atrás. Um ano e meio, acho que atrás, mais ou menos. Eu já fiquei nervoso, falei, será que eu aceito? Eu não sei ilustrar, não sei fazer paisagem, como que eu vou fazer paisagem, gente do céu? Mas eu topei, com muita coragem, que eu nem sabia que eu tinha, né? Eu aceitei. Falei, meu Deus, tô com um trabalho desse tamanho. Mas eu topei. Que bom que eu topei, porque eu aprendi muita coisa ilustrando livro. E o processo mesmo de ilustrar esses livros. Eu aprendi muito, né? Porque eu recebia podcasts do Ariel falando sobre cada bicho, sobre como era a paisagem, É né? verdade. Uma lista. Assim, ó. Dá até para mostrar aqui o meu WhatsApp. Você vê assim, ó, uns 40 áudios seguidos, 3 minutos cada. Ai, maravilhoso. Eu ficava ouvindo assim.
Porque do direito do menininho, mas valeu a pena. Ficou ótimo. Porque eu também não... Essa parte de paleoarte, apesar de eu gostar, eu nunca tinha tido contato, né? Então, tem muitas coisinhas que você tem que seguir. Você tem que saber como que é o fóssil do bicho, como que significa, como que podia ser a interpretação. Nossa, complicado o negócio. Você tem que manjar um pouco de ciência, assim, de biologia, anatomia, para você conseguir fazer alguma coisa coerente, né? Então, foi mais ou menos assim que surgiu essa ideia. Não, e que bom, né? Que bom que você topou, né? Porque é uma, obviamente, é uma baita de uma responsa, né? E você topou e você fez um trabalho sensacional. A gente ficou aqui mostrando, né? Dando um spoilerzinho, obviamente, que a gente vai ficar mostrando tudo que vocês depois vão... O pessoal que está aqui assistindo tem mais aqui atrás do livro mesmo, comprar porque vale a pena. E, então, não vamos ficar dando spoiler demais, não. Né? Mas, assim, foi um trabalho muito bacana, né? E até... Ó, você queria falar alguma coisa, Guilherme? Não, é isso. A história do Pablo, fantástica, que ele falou, mas e eu quero ressaltar um pedacinho a importância da universidade, né? Ele nem imaginou. Falou, tem uma universidade próxima, gratuita. O Brasil tem que ter mais isso, mais universidades, né? É a educação que salva uma população, né? Que direciona uma população e faz ela crescer, né? Então, olha que legal. É um exemplo, né? Ele, tem uma universidade aqui perto, prestou, entrou, tal, e quanto ele já... Digo mais. Muito bacana. Digo mais. Tem que ter bastante... O povo tem que ter acesso à universidade, né? Então, tem que ter mais política de permanência estudantil. Moradia estudantil, se não fosse moradia estudantil, não estava aqui. Eu ia estar trabalhando lá na fábrica de costura, que é o que eu estava fazendo antes de entrar na universidade. Que não era nenhum demérito, mas olha a oportunidade. Não, exatamente. E ele está fazendo, o Pablo agora, fazendo um mestrado em paleo lá na Unicamp, né? Então, isso é muito legal. A gente fica muito contente aí de poder, literalmente, passar o bastão, né? E aliás, já que você falou isso, Ariel, vou aproveitar o gancho, né? Porque de uma certa forma, nesse projeto, você inverteu o papel, né? Você tem toda uma trajetória aí, para quem já conhece um pouco mais a sua história, você tem toda uma trajetória, um nome, o seu nome foi muito atrelado à questão da paleoarte, até porque você foi um dos precursores aí no Brasil, né? E nesse projeto, o que seria, até se a gente fosse parar para pensar, seria meio que, né, para muita gente falar, seria uma lógica, ele já é paleoartista, ele poderia estar ilustrando, né? E, na verdade, você traz o Pablo para esse projeto, fez um trabalho sensacional, e aqui você inverte um pouco o papel, né? Que aí você sai do papel do paleoartista ali, né, acompanhando, dialogando com os paleontólogos, e nesse projeto você inverte, você vai para o lugar do paleontólogo e acompanhando ali, e orientando o Pablo aí, né, todo esse processo. Como é que foi isso? Quais foram os desafios? Você trouxe um pouco da tua trajetória, da tua experiência, do outro lado, para poder fazer o caminho inverso? Como é que foi esse negócio aí? Trouxe, sim. Assim, quando a gente... Eu e o Guilherme estava conversando em fazer o livro, né? Então, a princípio, eu até faria as ilustrações também, né? Mas a gente não, primeiro, a gente não consegue abraçar o mundo, né? Então tem muitas coisas acontecendo ao mesmo tempo. E eu acho que, assim, é tão importante ter mais gente fazendo isso, né? Eu acho que não adianta centralizar, vou fazer. Não, eu acho que outras pessoas fazendo isso é importante. E aí tive a sorte de encontrar uma pessoa super talentosa como o Pablo, que topou, né? Então eu acho que todo mundo ganha com isso. Mas aí sim, o que você falou é verdade. O fato de eu ter trabalhado muito com isso e ter tido essa relação, né? Paleoartista, paleontólogo, eu acabei transmitindo para o Pablo o caminho das pedras que eu gostaria de ter tido. Então, quando ele fala de toda essa sequência de podcast, de coisa que eu mandava para ele, de referências, era a referência que eu gostaria de ter quando estava produzindo, né? Então, assim, muitas das minhas ilustrações, ela pode ter uma importância histórica, mas às vezes elas não estão tão legais assim. Eu confesso que não me orgulho das minhas primeiras ilustrações, porque às vezes não tinha essa assessoria, né? As pessoas encomendavam, eu quero tal coisa, e só. E aí a questão paleoambiental, a questão anatômica, eu tinha que me virar numa época
que nem graduação eu fazia ainda, né? Então foi muito difícil, assim, justamente para eu acho que por saber onde estavam as dificuldades nessa produção paleoartística, eu acho que eu pude orientar melhor o Pablo, para ele não sofrer tanto quanto eu sofri. Não que fazer paleoarte seja simples, mesmo com todas as referências, é um desafio, né? Mas quando você tem alguém que está disposto a te ajudar, eu acho que fica menos sofrido. Não, com certeza, isso tem um diferencial, que você tocou numa coisa que é importante, né? Como você vem do momento, que você, na verdade, está ali, né, numa zona meio inexplorada, né, facão abrindo o caminho ali, a picada no mato, o desafio de você estar construindo, você estar pavimentando isso, é que você realmente não tem essa chance de ter esse referencial, né? Então você precisa meio que construir esse caminho. E até o diálogo, eu imagino, né, eu também passei um pouquinho por isso, mas você com certeza muito mais do que eu, porque como você está numa coisa que é muito nova, até mesmo quem está ali para te orientar, né, no caso os colegas da paleontologia, eles têm essa dificuldade, porque você não vivenciaram essa experiência, né? Então como que você faz essa ponte? E aí você fica naquela, eu como paleoartista, que estou precisando das referências, eu tenho essa dificuldade de ter acesso, quem está me assessorando também tem uma dificuldade, porque ainda não criou essa cultura, então isso é complicado, né? E aí acho que você precisa essa pergunta, porque o que isso para você foi importante para você agora poder, né, ajudar, dar essa força para o Pablo para ele poder fazer esse trabalho super bacana que ele fez em relação ao livro, né? E também é difícil, né? Até porque a gente tem que tomar muito cuidado. Eu acho que, no meu caso, por exemplo, a parte da minha pós, o mestrado foi sobre reconstruções, né? Então, assim, a gente, é o que você falou, a gente conhece mais ou menos esse caminho, queria transmitir, mas isso é muito complicado, porque tem um limite também, que é o estilo do Pablo, é a arte dele, né? Então, até que ponto a gente vai trazer essas referências, né? Sem influenciar nisso também, né? Que não vira outra coisa, senão o Pablo vira uma ferramenta do Ariel para ilustrar, né? E não é isso, né? Então, acho que é passar as ferramentas, mas para que ele mantenha o estilo dele, as características dele, dentro dessas questões que devem ser consideradas na hora de reconstruir. E ele fez de maneira extraordinária. Eu acho que o paleoartista, ele é extremamente importante nesse tipo de obra. É a cara do livro, é o que vai vender, é o que o Felipe sempre fala, né? Geralmente o paleoartista fica sempre escondidinho lá, não, ele é o cara importante, tanto é que ao final do livro o Pablo é colocado como um dos autores aqui no final do livro, né? Justamente por conta dessa importância, né, que o paleoartista tem. Ele é a cara, quem vai vender, quem vai comprar o livro no primeiro momento não é pelo texto, é pela imagem. E essa imagem foi produzida por ele, então o trabalho dele é extremamente importante. Sensacional. Aliás, o livro, ele é, enfim, fortemente ilustrado. Você tem uma ideia, mais ou menos, Pablo, aproximada de quantas ilustrações você produziu para o livro? Porque ele, obviamente, está carregado ali, você lembra, mais ou menos? E aí eu queria te fazer uma pergunta. Né, de todas elas, tem alguma que para você foi, digamos assim, você consideraria mais complicada, mais desafiadora, assim, que fez realmente? Lógico que, acho que para um primeiro trabalho como esse, tudo isso foi uma baita de uma dor de cabeça, você deve ter ficado, né, super assim, ansioso, mas talvez tenha alguma que tenha sido a mais marcante. Então, se você tiver de cabeça, assim, eu não sei quantas, eu não contei, mas não sei quantas foram, e qual foi aquela que você falou, nossa, essa aqui, olha, deu trabalho, mas também, quando chegou no final, falou, olha, essa aqui tá top. Olha, tem de reconstrução individual dos bichos tudo, tem 50 bichos isolados. Paisagens são 14. Aí tem mais uns esqueminhas, assim, não sei quanto tem no total, tem uns mapinhas, umas por volta de 70 ilustrações. Mais ou menos. Tem umas comparação de abertura de mandíbula. Umas 70, por aí. É um volume bem considerável, né? A gente que, né, sabe o quanto isso significa. Eu não sei quanto tempo vocês... Aliás, quanto tempo tá esse projeto tá sendo construído aí? Eita, tá um tempinho, hein? Eu acho que sabe falar melhor. Já faz algo em torno de uns dois. É mais ou menos, ele nasceu quase que com a pandemia. A ideia já era, mas já surgiu até um pouco antes, né? Mas o desenrolar dele veio meio com a pandemia, assim. O Pablo, ele ficou ilustrando
o quê? Uns 6, 7 meses, Pablo? Uns 6 meses, Depois teve alguns meses de ajuste. Sim, sim. É que a gente, obviamente, tinha um prazo e o prazo estourou, como sempre. Mas justamente também por ter esse sofrimento... Cara, assim, a pior coisa que existe é você produzir uma arte com alguém enchendo o saco, né? Então a gente até falou, não, faça com calma. A ideia, inclusive, a ideia era ter as ilustrações com bancos, mas a gente priorizou que as ilustrações fossem feitas com calma para sair do jeito que ele ficaria contente e do jeito que atenderia a necessidade. É o que aconteceu, né? Ficaram bem bonitos. E as ilustrações foram concomitantes? Eu estava dando aula, inclusive meus alunos estão aí, flodando o chat. Estava dando aula de ciência e biologia, e eu estava aprendendo a ilustrar, olha que legal. Então, em meio de tutorial no YouTube... Já foi assim no... Já que vai ser, com tudo que tem direito. Você sair assim, sentindo. Eu sou meio procrastinador, um pouco preguiçoso. Estudar por conta, eu não ia estudar. Então, olha só. O livro foi uma oportunidade de estudar. Nossa, eu tive que destrinchar aquele Photoshop, procurar tutorial de como fazer isso, como fazer aquilo. Foi tenso. O Ariel também me ajudou em questões mais artísticas de composição. Ajudou graminha, como eu odeio fazer grama. Ele mandou umas fotos de uns livros de como pintar grama. Porque no Photoshop tem aqueles pincelzinhos esquisitos. Ainda não sei pintar muito bem, não. Vou aprender. O Felipe é o cara aí do... Já tem do esquema. Nossa. Não, mas depois, se eu puder fazer alguma coisa, eu fico contente também de ser útil, tá? E aí, só para a gente fechar, só para a segunda parte da pergunta, né? De todo esse conjunto, qual que você falou, cara, esse aqui tirou meu sono, mas também valeu a pena no final? Aquela a primeira paisagem foi tensa de fazer, ainda mais que era a primeira que eu estava fazendo. Eu falei, que a paisagem tem uma multi. O máximo de paisagem que eu tinha feito era era uma duna e um brasilíquio comendo um bichinho. Era isso. Daí a paisagem, tem montanha, tem um monte de grama, Jesus Cristo. Tem neve, tem homem, tem mamute, cavalo, árvore. Essa foi tensa, gente. Muito elemento. Muito elemento integrado, tem que fazer sentido, né? E tem que fazer sentido. Esse que é o desafio, né? Tem que ficar coerente, né? A gente até brinca, né? A gente, quando faz os cursos lá de paleoarte, né? O Ariel menciona isso muito, eu também, que as reconstituições, né? As reconstruções que focam essa questão do ambiente, elas, sem dúvida nenhuma, são as mais desafiadoras, porque, assim, naquela imagem, na verdade, não é só a questão do elemento que você está vendo, né? É a quantidade de conhecimento, pesquisa que está por trás e que não está evidente, mas que está ali. Então, às vezes, você compor uma cena como essa, a quantidade de artigos, de capítulos de livro, de referências que você tem que buscar, né, é muito grande. Então, de fato, eu imaginei que fosse por aí essa sua resposta, né? Porque, de fato, esse tipo de... Por trás dessa paisagem... Por trás dessa paisagem, eu devo ter umas 2, 3 horas de áudio do Ariel. Mas é um áudio, foi um áudio contínuo ou foi quebrando, pelo menos? Picadinho. Foi dosado. Mas é muito interessante, porque a gente vê ele recriou aquelas interações que a gente até já havia discutido, né, Felipe, né, num dos seus concursos do Paleozoo, que falava de megafauna. A gente havia discutido muitas essas questões de elementos da paisagem, né, de subdivisões do cerrado, das veredas, do cerradão, né, tudo isso a gente acaba colocando aí, essa interação de bichos do passado com alguns que vivem hoje, né? Então, botar lá no meio da paisagem um cupinzeiro, que é típico do cerrado, já deveria ter naquela época também, seguramente, né? Então, acho que esses elementos ali, com a arara azul, todo mundo, né? O anu branco, o anu preto pousando em cima do bicho, pegando carrapato, fez até um cocôzinho em cima do mastodonte. Essas interações são muito legais, eu acho que traz... E mostram como esses bichos eram parte do nosso bioma, né? Não é uma coisa distante, né? É até triste, às vezes, olhar hoje para um cerrado e não ver mais essas criaturas, né? É curioso. Pensar em todos, eles estavam presentes ali, e é o mesmo, né? Assim, a estrutura
ela está ali mantida, né? Mas esses ambientes perderam muito dessa diversidade, isso é um pouco impactante, e aí, mais uma vez, faz a rodinha da cabeça girar, né? Para a gente se ligar no que está rolando agora, né? Como que a gente pode, de alguma maneira, contribuir para desacelerar esse processo, aí, que é um processo que está em franca expansão, né? Todo mundo que acompanha noticiário sabe que a gente está realmente numa situação bem delicada em relação aos biomas brasileiros, enfim, né? As coisas estão indo literalmente pelas chamas, entre outros, e a gente são coisas que a gente precisa realmente estar muito prestando muita atenção, muito alerta em relação a isso. Voltando ao projeto do livro aqui, do Gigantes do Passado, a gente está falando do livro, mas na verdade o projeto é mais do que livro, porque ele também inclui um card game, né? E aí eu queria só, assim, para a gente fechar essa questão, assim, e aí como é que veio a ideia do card game? Como é que veio essa sacada, e além do livro, porque são coisas, assim, estão relacionadas, mas são projetos, né? Cada um tem o seu perfil ali, tem o seu objetivo. Como é que veio essa ideia do card game? Aí fica para o Ariel e para o Guilherme aí, né? Vou jogar para a galera responder. Bom, eu posso começar, depois o Guilherme complementa aí. Bom, a ideia é sacanear a criança, na verdade, né? Ou o adulto. Que a galera vai comprar um baralhinho, fala, ah, que legal, baralho não, é um jogo de cartas, né? E aí vai estar aprendendo assim, enquanto está jogando, olha só que sacanagem, né? Então, essa é a nossa sacanagem. Então, é um jogo, ele é no modelo do Super Trunfo, né? Então, cada bicho, inclusive, tem uma métrica de animais atuais e de mamíferos atuais com mamíferos extintos. Por exemplo, estou aqui com o do Tatu Canastra, né? Que está muito bonitinho, a ilustração do Pablo está linda aqui, né? E aí tem várias características, né? Alimentação, tamanho, peso. Obviamente, algumas coisas em animais extintos a gente estipulou, né? Um peso, qual o deslocamento, a velocidade do bicho, isso é estipulado, obviamente. Mas criou-se uma dinâmica para que os jogadores tenham condições de usar as cartinhas aqui, e nem sempre o cara que pega o bicho maior ganha, porque ele pode usar outra característica para vencer o jogo, né? Então é uma espécie de super trunfo, não sei se a galera está habituada com isso, mas muito interessante, que praticamente todos os principais bichos aí da megafauna, e muitos da fauna atual, embaixo tem uma curiosidade falando alguma coisinha sobre o bicho, aqui no caso do Tatupeba, o Ouriço Cacheiro, né? Então tá bem bonitinho, tem as regrinhas aqui. A galera que comprar vai se divertir muito e vai aprender. Olha só que sacanagem. Muito bom. Alguém quer mais complementar? Guilherme, você quer falar alguma coisa sobre isso também? Desculpa. Eu achei o máximo, assim. Eu joguei muito Super Trunfo quando era criança. E tem um agora que chama, que minhas filhas jogam. Chamado, enfim, é um joguinho de cartas também, assim, de princesas, não sei o quê. Então ficou muito legal mesmo. E lembra também, para mim, isso de informações, aquilo que alguém escreveu durante o papo aqui, que era aqueles cartões que vêm no chocolate surpresa, sabe? Tem um cartãozinho, assim, que você guarda, leva para todo lado, e com informações bem legais. Olha, modéstia à parte, ficou muito bonito. Como a Ari falou, ó, tem aqui um mastodonte, que é um bicho que eu gosto bastante, e os animais atuais aqui. Não, ouça pintar, deixa eu pegar esses atuais aqui que o pessoal vai gostar bastante. E mais uma vez, né? No card ele reproduz a ideia do livro de fazer esse diálogo, né, do passado com o presente. Então, a bicharada da megafauna atual também está aí, presente, né, a remanescente, e dialogando com essa que infelizmente ficou para trás aí no tempo. Né? Exatamente, isso mesmo. A Macauquênia. Ariel adora esse bicho aí. E aquilo, eu acho demais. De interação que tinha com as pessoas da época, né? Os, vamos também, dizer assim, exatamente. Brasileiros, vamos dizer assim, da época. Então, os homens que caçavam, e eram caçados, né? Eles entravam na cadeia alimentar de muitos bichos aqui. Tem a ilustra que o Pablo fez aqui, eles caçando um cavalo primitivo aqui, um cavalo da época. Então, eu acho demais isso, assim. Teve interação com os bichos atuais, né, que nós conhecemos, com esses do passado, e também com o ser humano, fazendo parte desse todo. Eu acho incrível isso, assim, incrível. E esse é o recado também. Esse acaba sendo um recado interessante. Desculpa, acaba sendo um recado interessante que o livro traz também, né? Porque, assim,
Tá, talvez essa parte dessa megafauna tenha sido extinta pela atividade humana, né? Esses povos originários chegaram aqui, pode ter, de certa forma, desenvolvido a caça que desequilibrou esse negócio e acabou gerando esses bichos da extinção. Lembrando que quando os humanos saíram da África, eles já eram praticamente um dos maiores caçadores do mundo, né? Então, isso obviamente interferiu na megafauna. Mas, mesmo que não tenha interferência humana nenhuma, esses bichos, mesmo que o homem não tenha influenciado isso, uma outra razão para a extinção desses bichos são as mudanças climáticas, ou seja, terminou a glaciação, mudou o clima, esses bichos desapareceram. Tanto mudança climática como atividade direta do homem estão acontecendo hoje em dia, né? Então, o que, de forma direta ou indireta, o nosso mundo hoje está ameaçado, né? E se a gente não tomar muito cuidado, o nosso destino pode ser o mesmo da macroalquênia, do tigre dente de sabre e de todos esses animais magníficos aí representados no livro. Muito bom. E eles fazem, só queria complementar, acho que você colocou isso muito bem, é que o bacana dessa temática que vocês escolheram em relação à megafauna, né, é porque de todo o contexto, né, dos bichos que se foram, eles são os que melhor fazem essa conexão do passado com o presente, né, porque justamente a gente teve esse momento ali, inclusive, que a nossa espécie conviveu diferentemente do que a gente vai ter com os dinossauros, né, com 109 anos, aquela coisa toda, que a gente se separa aí por um tempo muito longo, a gente, né, teve um momento ali em que os primeiros americanos puderam, né, de alguma forma, interagir com esses bichos. Eles se foram, deixaram alguns aí, né, alguns outros representando. Então, eu acho que é muito legal, porque eles realmente, essa conexão entre esses dois momentos, ela fica muito marcada no caso da megafauna, né, da era do gelo, vamos dizer assim. Né? E aí, para a gente... Agora a gente já está chegando no finalzinho do bate-papo, está, né, muito bom, mas a gente já está próximo de encerrar. Eu queria, só para a gente fechar aqui, eu queria fazer uma pergunta para cada um de vocês, e aí depois a gente vai falar um pouquinho, que aí vai ter alguns eventinhos aí que vão estar relacionados com o lançamento do livro. O livro já está disponível, né, para aquisição, que a gente vai falar um pouquinho mais. Aliás, já deixei aqui também no descritivo o link, que é o link da Panda Books, para quem quiser... Tanto o livro como o card game, né, podem ser adquiridos, inclusive, como conjunto ou separadamente, então, para quem quiser. Obviamente que outras livrarias também vão poder disponibilizar esse material. Então, está aí, ó, o Guilherme está mostrando, tá? O livro em si, o Ariel também está mostrando, o card game. Então, vocês podem pegar aí o conjunto completo, que é o que eu recomendo, tá? Ou separadamente, conforme aí a disponibilidade de cada um. E eu queria, para a gente, antes de falar um pouquinho... dos eventos em si, né, que vocês vão promover, eu queria fazer uma pergunta para cada um de vocês, aí a ordem vocês escolhem, tá? De toda essa bicharada da megafauna que vocês, né, apresentam nesse livro, eu queria saber qual que cada um tem mais afinidade, digamos assim, e por que tem mais afinidade, né? Então, essa aqui é só um momento aqui para a gente sair um pouco desse viés. Então, fica à vontade, quem quiser começar, só para falar que bicho vocês tem mais carinho, né, mais afinidade, e por quê? Bom, fica à vontade. Vamos lá, Gui, já pode falar. Bom, lá, tá. Claro que tem, assim, muito chamativo os animais carnívoros. Se a gente for pensar em dinossauro, é assim também. Carro-chefe sempre vai ser lá o tiranossauro, o velociraptor, esses bichos assim, carnívoros. As pessoas, a criançada, e as pessoas em geral gostam muito disso. Quando eu falo no meu canal, por exemplo, de leões, tigres, caçadores, todo mundo adora. E lógico que tem o tigre dente de sabre, cães das cavernas, urso, embora seja onívoro, mas enfim, são bichos que as pessoas gostam bastante, e eu também. Mas tem um grupo de animais aqui, que são os proboscídeos, que eu adoro, assim. Que são os mastodontes, né? No caso aqui do livro. Então, desde os elefantes... Porque se a gente pegar um elefante, por exemplo, atual... Vamos supor que vai ser extinto esse bicho aqui, o elefante de savana, elefante indiano, elefante de floresta, e daqui milhares de anos as pessoas encontram isso aqui e falam: ah, ele teria um nariz comprido. Falo, ah, você está inventando. Porque eu ouço isso às vezes. Falar de dinossauro, mas espinossauro, tinha uma vela nas costas. Ah, o que é isso? É louco. Isso é... De onde acharam isso? Vocês inventam. Eu ouço muito, vocês devem ouvir mais que eu até. Eu ouço muito isso. Estão inventando e tal. E acho que se encontrasse fósseis de elefante, falar que tinha um nariz comprido, o nariz ele pegava as coisas, além de ter a função de faro, pegava as coisas, funcionava.
todo mundo ia ficar, ah, imagina, mas existe, a gente está vendo que existe aqui, o bicho existe, tem dentes para fora da boca, funciona como ferramenta. Então eu gosto bastante dos mastodontes que a gente tem aqui, né, falando dos mastodontes que existiam. Então existiram elefantes, né, parentes de elefantes no Brasil? Ah, sim, eles existiram, né? Os mastodontes aqui, parentes dos elefantes atuais. Gosto muito desses bichos. E que não era muito diferente dos elefantes atuais, né? Isso que é muito interessante, né? A gente até brinca e diz que se pegasse um mastodonte hoje e botasse num zoológico, a maioria das pessoas passariam achando que era um elefante atual, porque é diferente do mamute, que era peludão, né? O bicho parecia uma estopa gigante. O mastodonte já deveria ser mais pelado, né? Então, assim, era muito parecido com os elefantes atuais, prova, inclusive, da convergência entre as savanas, né? As savanas brasileiras, que nós chamamos de cerrado, e as savanas africanas. Então os bichos até acabaram ficando muito parecidos. Isso é muito legal, isso é muito bacana. Bom, já que eu comecei a falar e me intrometi, então acho que eu vou falar o próximo, né? Bom, eu, assim como o Guilherme, eu gosto de todos, sem exceção, mas um bicho que eu acho muito estranho é a nossa Macrauquênia, né? Depois, mais ao norte, a gente tem o exemplo do Chinorrinotério também, mas a Macrauquênia, ela foi um bichinho muito esquisito. E, na verdade, não sou só eu que estou dizendo isso, né? Darwin também, quando coletou esse material, ficou super entusiasmado com esse bicho. Então, a Macrauquênia, Toxodon, esses animais que não têm mais representantes atuais, criam um fascínio que o Guilherme falou, né? O Guilherme falou... aqui, um exemplo da Macrauquênia, que é esse bichinho aqui, né? O Guilherme justamente chegou e falou, mas se não existissem mais elefantes... Como que a gente ia ser difícil explicar a presença de uma tromba, né? Pois é, a Macrauquênia é um bicho tão estranho que ela tem a narina bem no alto do crânio, e até hoje nós não sabemos se ela tinha uma tromba soltinha, igual a de uma anta, ou alguma coisa mais cheinha, como o Pablo fez aqui, né? Então é um bicho que ainda desperta a nossa curiosidade, despertou a curiosidade de Darwin e desperta a nossa curiosidade até hoje. Tem um esqueleto, inclusive, montado no Museu de História Natural de Taubaté, vale a pena dar uma olhadinha lá, e vocês vão ver que é um bicho muito estranho, parece uma bizarra mistura de uma anta com um cabelo. Bom, minha vez, né? O que eu gosto, que eu gostei bastante desses bichos aqui é o Eremotério. Adoro aquela preguiça gigante pelada. Eu fico imaginando como que seria, né? Ver um bicho daquele tamanho na tua frente. E os nossos antepassados até viu, né? Imagina como viver com esses bichos gigantes. Gosto tanto que, inclusive, acho que tem umas três paisagens que tem o Eremotério. Então, esse bicho... Ela está bem presente, aliás, né, no livro. Tá bem... Eu adoro o Eremotério. Sensacional. Ó, ninguém perguntou, também não me perguntei, mas eu vou falar que eu também tenho um, né, que quase, ele é pouco mencionado, mas ele acabou virando meu mascote, inclusive eu tenho até ele aqui do lado, que é um bicho que fez parte desse contexto, né, vou até aproveitar para mostrar ele aqui para vocês. Aliás, esse é um trabalho lindo, não sei se vocês vão conseguir ver aqui, isso aqui é uma reprodução, uma reconstrução, tá, de um morcego. Ele é chamado, ele tem um nome científico pomposo, né? O Desmodus draculi. Sim, ele foi um morcego vampiro, né? Aliás, ele está no Desmodus draculi. Ele não está nomeado, mas está voando aqui. Ele está. Tá aí, então. Eu mencionei porque eu vi ele aí em algum momento. Eu achei muito legal. Muito legal. Tá muito bom. Porque ele fez parte desse contexto também, né? Ele era um morcego vampiro aí da. E que provavelmente deve ter evoluiu também, né? Não era um bicho gigantesco, mas era um bicho, obviamente, significativamente maior do que o que a gente tem atualmente, né? O seu parente vivo atual. E possivelmente ele se desenvolveu para consumir, né, sangue de, provavelmente, das preguiças, né? Das grandes preguiças que produziam ali as tocas, enfim, e que ele acabou, obviamente, desaparecendo. Aliás, ele é um bicho que viveu até um tempo muito depois. Né, ele deve ter se aguentado aí com algumas outras alternativas, mas ele acabou sumindo das nossas matas aí. E é um bicho muito bacana. E essa peça em particular é uma peça maravilhosa. Quem produziu foi um grande paleoartista, um amigo muito querido também, que é o Davi Leandro, que acho que estava aí assistindo com a gente, e que é muito bacana essa reprodução. Eu até brinco que eu falo que ela parece uma taxidermia. Né? Eu olho, o pessoal ali fala que é um morcego taxidermizado. Linda, linda de detalhe. Aliás, o olho dele, né, dependendo de como você tem uma questão de... Em algumas peças ele consegue reproduzir até o tapete lúcido, aquela coisa de brilho, que é uma coisa sensacional, e virou um mascote. Eu sempre achei muito bacana.
E eu pedi para ele, ele acabou me presenteando, e hoje ele virou minha mascote, ele fica para onde eu vou, ele está sempre aqui me acompanhando, o meu morceguinho. Ninguém me perguntou, mas eu tinha que falar, porque eu acho ele muito legal, e fiquei muito contente de ter visto no livro, porque ele normalmente, essa espécie não costuma ser mencionada, né? Não, ela está aqui escondidinha. Ela é mais maior, e eu achei muito, muito legal. É, e aí, pessoal, para a gente encerrar, né, essa nossa conversa, aliás, duas coisas, na verdade. A primeira, que eu queria que vocês comentassem um pouquinho do que vai rolar, né? Porque a gente está fazendo aqui meio que um evento online, mas vai ter muita coisa que vai acontecer aí para marcar o lançamento do livro, né? Oficializar isso, embora já esteja disponível para venda nos canais aí online e tudo, mas vai ter algumas coisas que vão acontecer. Eu queria que vocês comentassem um pouquinho, né? Da onde que, para quem quiser, inclusive conhecê-los pessoalmente, né? Para poder trocar uma ideia com vocês ao vivo, onde que eles vão poder ver vocês aí, onde que vocês vão estar conversando, enfim, online também. Eu queria que vocês comentassem um pouquinho sobre isso. Você vai, Gui, ou eu falo? Pode falar, pode falar. Começa aí, eu complemento. É, exatamente. É, a ideia é divulgar o máximo possível, né? Mas, assim, a grande inauguração, o grande dia de divulgação vai ser justamente no Museu de Zoologia da USP, lá na Avenida Nazaré, que é o lugar onde o Felipe trabalha, no dia 12 de outubro. Então, nós teremos evento praticamente o dia inteiro, embora as assinaturas começam mesmo na parte da tarde, mas na parte da manhã já teremos atividades. Quem quiser lá para o Paulo vai separar umas ilustrações para serem coloridas. Vai ter um evento praticamente o dia inteiro. Isso não vai interromper, obviamente, a visitação do museu. O museu vai abrir nesse dia das crianças para visitação normal, mas uma partinha nós vamos estar lá justamente para poder fazer essa divulgação desse material e estar diante de todos que querem nos conhecer pessoalmente, quiserem conhecer. Obviamente, o livro está vendo na internet, mas se quiser uma assinatura, quiser conhecer a gente pessoalmente, vai ser um grande prazer, estaremos lá divulgando o livro, assinando o livro, e o jogo também, e batendo papo, né? Eu acho que essa é a parte mais gostosa, né, de uma divulgação, é poder conversar e poder compartilhar essas experiências. Né, Gui? Isso. E o legal também, que é dia das crianças, dia 12, e cai numa quarta-feira, então não é difícil para as pessoas viajarem. Então, para visitar locais assim, lá vai ser fantástico, vai ser um lugar incrível para quem gosta de dinossauros, de animais, é um lugar incrível, né? Felipe, você trabalha num lugar majestoso, assim, muito gostoso. Então, e é a entrada gratuita também, né, Felipe? Exatamente. Então, isso, né? Aí, então, quem quiser, né, assim, o museu vai estar aberto no feriado, então, como o Ariel mencionou, um feriado de meio de semana, então é uma oportunidade bacana para que o público possa conhecer o museu, possa conversar com os autores, né, e conhecer também o trabalho do Pablo como ilustrador. A entrada é gratuita, só é importante ressaltar que ainda a gente é muito importante, como regras, né, da instituição, para quem for visitar, precisa apresentar lá a carteirinha de vacinação, né, com as doses do imunizante. Então, isso é a única coisa que a gente não pode, por enquanto, abrir mão ainda por conta da regulamentação da própria universidade que mantém a instituição. Mas para quem quiser, durante praticamente todo o dia, a gente vai estar no Museu Abre a partir das 10 da manhã, e a partir por volta das 10h30, né, o Ariel, o Gui vai estar lá, o Pablo, enfim, já vão estar por lá. Então vai ter as oficinas, vai ter uma atividade para todo mundo ali, né, eles vão estar ali também, conversando com o pessoal. E, aliás, vamos fazer umas partidas lá também, a gente pode fazer umas partidas de game também, com o pessoal para conhecer, né, um pouco da como é que funciona o jogo, tudo. E fica o convite para vocês, né, e na parte da tarde, aí vai ter um momento ali que eles vão poder também tá ali assinando os livros, né, recebendo o pessoal também. Então vai ser muito bacana. Então, para quem quiser, fica aí o convite. E vocês têm mais alguma outra programação além dessa? Vai ter mais alguma outra coisa por enquanto? Tantas coisas estão rolando, por enquanto não pode falar nada ainda. A gente ainda não está totalmente fechada, né? Teremos Taubaté. Provavelmente a gente vai para Taubaté, né? Que, aliás, eu gostaria de agradecer de novo ao Museu de Zoologia, até porque tem fotografia do museu aqui, além de permitir a divulgação, mas o Museu de Taubaté também permitiu fotografias, né? Então a gente também vai fazer em Taubaté, provavelmente no Museu de Itatiba, né? Do Zooparque de Itatiba. Então vai ter um roteirinho aí, mas a gente vai mantendo todo mundo informado em relação às datas, que a gente não tem isso fechadinho. O grande dia agora realmente é o dia 12 de outubro. Sabe, é e sempre também,
Taubaté, eu trabalho assim com os outros livros que eu tenho, quando tem adoção de um colégio, por exemplo, a sétima série do colégio tal adotou os livros, compraram 200 livros, enfim, tal. Sempre tem, eu já faço isso com a editora, visita do autor, dia de visita do autor, né? E a gente vai trabalhar assim também. Então, se tiver uma grande adoção, tal, em colégios, principalmente, a gente vai fazer o dia de visita, levar réplicas, crânios, tal, e fazer um bate-papo também com os alunos que adotarem, né? Os colégios que adotarem o livro. Muito bom. E, aliás, para quem quiser acompanhando, né, esse calendário, digamos assim, das atividades, tem aí, né, para todo mundo aí, tem as arrobas aí, né, dos perfis, na verdade, do Ariel, do Gui, do Pablo, nas redes sociais, aí, principalmente Instagram, Facebook, e também tem o canal dele no YouTube, que é o principal aí. Então, fiquem acompanhando para que vocês possam, aí, talvez, em algum momento, quem sabe, se tiver a oportunidade de ir pessoalmente em uma dessas, um desses eventos, para vocês conhecerem eles pessoalmente. Tá bom? Para fechar, só provocação. Tem planos de... A parceria acaba aqui ou tem planos para alguma coisa mais no futuro aí, seja nessa temática ou em algum outro assunto? Só não, provocação. Não vamos contar ainda, né, Ariel? Assim, mas certamente vai ter. Porque a gente começa a conversar com o Ariel e flui muito bem. Isso foi muito legal. Então, o processo de produção desse livro foi muito bacana. Às vezes de madrugada, às vezes eu pescando, que o Ariel é mais morcego que eu. Ele consegue manter mais acordado. E eu lá, né? Mas assim, a produção foi muito legal, muito legal. E surgindo várias ideias, várias ideias. E a gente já tem projetos aí, dois praticamente assim, mais avançados, né, Ari? A gente vai lançar novos aí. A gente vai contar o tema ainda, que vai ser uma surpresa para uma próxima live aí. Mas a gente já tem, sim, novos projetos aí. Porque ideias surgem, né? Nossa, né, Ari? Muita. Tem que ver se a galera topa aguentar, se a editora aguenta a nossa extinção de saco. Mas as ideias surgem, sim, com certeza. E tem coisa ainda. Então, vê se logo a gente começa a fechar direitinho. E aí, nossa, ia ser um grande prazer contar com vocês de novo para esse bate-papo maravilhoso. Muito obrigado pelo espaço. Claro, está sempre aberto. Eu fico muito contente aí e desejando sucesso, que eu tenho certeza que será. O projeto está muito bonito. É uma grande colaboração, uma grande contribuição, né, não só para a questão da paleontologia, mas as questões que envolvem também os temas atuais, né, de interesse atual. Então, fica aqui, eu fiquei muito contente aí de poder conhecer um pouco desse projeto e ter vocês aqui para falar sobre ele. E para todo mundo que nos acompanhou, né, eu agradeço, né, mas calma que não encerrou ainda, tem a parte também, né, que estava todo mundo esperando. Aproveitando, aliás, se alguém quiser, se ainda não tiver tido a oportunidade, corre, porque eu vou fechar, que a gente agora vai sortear, né? Eu tinha comentado, a gente deixou aqui um link de um formuláriozinho para que os participantes aí que estivessem assistindo o bate-papo pudessem preencher. Então, se alguém não preencheu, corre imediatamente para preencher, porque a ideia é a gente sortear pelo menos um exemplar, né, do livro Gigantes do Passado e também... um exemplar do card game. São dois sorteios, tá? Então é um livro e um card game. Tá embaladinho, esse aqui tá embaladinho. Você vai falar, mas eu vou pegar aquele que o Ariel já meteu a mão suja? Não, ó, tá embaladinho, bonitinho, ó. Cheirinho de novo, tá zeradinho. Enquanto a galera vai resolvendo isso aí, só gostaria de mais uma vez agradecer, Felipe, de novo, pelo seu trabalho no Paleozoo, que viabiliza, inclusive, trabalhos como esses. Eu acho que isso é um desdobramento de coisas que você já deixa pronta lá para a gente, para qualquer pesquisador. Então, parabéns pelo trabalho e pelo carinho, pela generosidade de nos receber aqui hoje. E eu gostaria de mandar também um abraço. Bom, um abraço para todo mundo aí que está assistindo a gente, né? Tenho certeza que está assistindo, tem aluno que está assistindo, familiar, mas gostaria de mandar um abraço em especial para o pessoal do Paraná, para meus familiares do Paraná que estão assistindo, para pessoal de Curitiba, para a Samila, Osni, a Milene, e o pessoal de Itapejara também, a Eliabi, meu tio Eliseu e a Persila, e todo mundo que está assistindo por aí, muito obrigado pelo carinho. Vou emendar aqui então também. Bora lá, a palavra de vocês aqui, vou dar o tempo aí do pessoal terminar de preencher, que vai fazer o... Aproveitar antes do sorteio, agradecer você, Felipe, pelo espaço, tanto agora com a live, como no museu dia 12, que vai ser incrível, a gente está super feliz, e vai ser um lançamento tão diferenciado, que normalmente a gente faz os lançamentos em livrarias,
fazer um lançamento de um livro como esse no museu vai ser incrível, vai ser algo único. Acho que ninguém fez isso até agora. O pessoal vai curtir muito, muito, muito. Então, gente, eu quero agradecer muito essa oportunidade, Felipe, muito mesmo. E agradecer todo mundo que está assistindo, que já comprou o livro, que vai comprar, que pretende ir lá dia 12. Então vai ser algo ótimo, assim. Vai ser muito gostoso esse bate-papo, esse contato, essa conversa aí para o dia do lançamento. Pablo, você quer fechar? O Museu de Taubaté, né? O Ariel falou, mas quero reforçar também o Museu de Taubaté lá, que foi, né? Começou com o Dr. Alvarenga, né? Com o Museu Fantástico. As fotos aqui são de lá, né, Ariel? Você aqui. Sim, Ariel, sim, exatamente. Aqui, tal. Fotos de lá do museu. Então, nossa, a gente agradece demais o Museu de História Natural de Taubaté e todo mundo que trabalha, né, Ariel? Sim, sim, exatamente. E é todos que vão lá. É todos que, de certa forma, estudaram isso, né? Isso é só o resultado de anos de estudo. Começa lá com o Lund, né? Então, acho que é impossível a gente fazer Cartelli, isso. O professor Cartelli, como você falou agora, né? O professor Cartelli em Minas Gerais. Lógico, lógico. Todo mundo, é verdade. Eu falei que não ia falar nada, mas estão me cobrando aqui. Estão me cobrando para dar abraço. Abraço, Moranguinho, Morango, Guilherme, que foi meu aluno, tá aí também. E o meu namorado Jonathan, abracinho para vocês. E é isso. Meus colegas da UEMP estão aí em peso. Muito bom, pessoal. Bom, então é o seguinte, olha, quem assinou, assinou. Quem não assinou, não assina mais. Porque fecharam-se as inscrições para concorrer, tá? E então vamos lá, né? Porque é o que interessa agora. A gente vai fazer um sorteio. Eu normalmente, quando eu faço alguma coisa nesse sentido aqui nos bate-papos, o sistema é bastante simples, né? A gente tem aí um X de pessoas que preenchem o formulário, colocaram todos os dados, enfim, depois esses dados vão ser mandados aí para o pessoal para que eles possam fazer o envio pelo, né, pelo correio. Eu não sei se, de repente, por acaso, alguém aí que for sorteado, de repente, for de São Paulo, que já está lá no dia 12, pode pegar direto com eles também, né? Então, ok. Exato. Aí é uma questão de... Aí vocês combinam, né? Aí eu passo a bola, tá? Mas, então, a gente vai fazer assim. Eu tenho aqui, eu vou pedir pro vou dar como o Guilherme também tá vindo de convidado, vou pedir para ele começar. O Guilherme, é uma coisa bem simples, tá? A gente tem aqui um número... São 26 respostas que nós tivemos aqui, né? Vai pedir para fazer conta, né? Não, não vou pedir para você fazer conta. É uma escolha completamente aleatória. Eu vou pedir para que você cante um número de 1 a 26. E aí a gente vai ver quem você falar aqui. Você não sabe quem é. Eu também não sei, porque eu tenho que olhar aqui agora. Não está aparecendo, vou ter que procurar. E aí, quem você falar vai ser o que vai levar o livro, tá? Então, a gente vai primeiro sortear o livro. Então, você, de 1 a 26... Você fala qual que você vê na cabeça aí, a gente vai ver quem é aqui que vai ganhar o livro. Tá, qualquer número aí, de 1 a 26. Qualquer? 22. 22? Tá, deixa eu procurar aqui, vamos ver quem é. Tá. Olha, é a Lídia Cassiano Souto Maciel, tá? A Lídia, então, foi... Quem tá, vai ser quem vai levar o exemplar do livro, tá? Então, Lídia, parabéns. É isso aí, depois eu vou... Parabéns, legal. O contato vai ser encaminhado aí para o pessoal, para que eles possam enviar, ou como eu falei, não sei se você... Eu nem cheguei a ver... você não é de São Paulo, então provavelmente talvez você não consiga estar lá no museu, né? Mas aí o pessoal encaminha para você, tá? E aí, Ariel, vou pedir para você, então, fazer a mesma coisa, né? Aí só não vai valer o 22, porque o 22 já levou um, né? Só para a gente ter... É marmelada, né? Né? Só para a gente ser justo, tá bom? Então, você me fala aí, escolhe aleatoriamente, a gente vai ver aqui quem é. Ah, olha, como a última glaciação acabou por volta de uns 10 mil anos, mais ou menos, eu acho que o número 10 é bem adequado. 10, tá bom, deixa eu ver. Quem é? Olha, é o Jason Martini. Tá. Opa! Aqui, ó. A Samila? Oi? Não, Jason. Jason Martini.
Opa, Jason, né? Tá lá em Curitiba, que legal, que bom. Não vai nem falar que é marmelada, porque eu nem sabia. Nem eu, na verdade. Eu fui ver aqui, para mim no formulário aparece, eu não vejo, eu só vou ver na hora que eu vou digitar o número, que aí vai o individual que eu consigo ver quem é. Então legal, é isso aí. Tá? Então, parabéns aí para vocês, né, para a Lidia e para o Jason, que estão levando aí cada um. Né, um vai levar o livro, a Lidia vai levar o livro e o Jason vai levar o card game. Tá bom? E para todo mundo que acompanhou a gente, eu mais uma vez agradeço também por estar aqui conosco, prestigiando, né, esse bate-papo que foi tão gostoso, foi muito bacana conhecer um pouco desse processo. Fica o convite também para quem puder dar uma passadinha lá no dia 12 para conhecer eles pessoalmente, né, que vai ser muito bacana. Eu vou estar lá também, mas isso não interessa para ninguém, fica, né, o importante é que eles estarão lá. Interessa sim. E aí fica o convite também para que vocês tenham a oportunidade de conhecer o livro, né, de conhecer o projeto que está tão bacana, o Card Game, que vale muito a pena. Eu acho que realmente é uma grande contribuição, né, está chegando aí para essa temática, e com certeza é um livro que eu acho que vai agradar as crianças, certamente, mas um público muito mais amplo, de todas as idades, eu acho que vão apreciar bastante esse conteúdo, tá? Então, com isso, eu quero me despedir de todo mundo, mais uma vez agradecer ao Ariel, Guilherme, Pablo, por estarem aqui com a gente, né? Agradecer também a Raquel e a Bia, que estão nos bastidores aí também articulando, o Jonathan também, que estão aí todos, né, articularam aí e convenceram esse pessoal também, né, de vamos lá, vamos falar um pouco desse projeto que é muito legal. Então, muito obrigado mesmo, agradecer também ao pessoal da editora Panda Books também, por ter aberto essa oportunidade de ter um projeto tão bacana como esse. Fica aí o reconhecimento também, né? E, mais uma vez, lembrar que esse conteúdo, né, ele foi transmitido ao vivo, mas ele vai permanecer disponível. Então, para quem quiser depois assistir, né, ou aqueles que curtiram, quiserem compartilhar isso, convidar o pessoal para conhecer esses três autores aí, né, que estão associados a esse projeto tão bacana, e conhecer um pouco da história desse projeto, fiquem à vontade para acessar lá e ver o vídeo, né, que é muito legal, tá bom? E é isso, mais uma vez eu agradeço para todo mundo, um excelente final de semana, né? E que seja um grande sucesso aí o Gigantes do Passado, com certeza será, tá bom? Então é isso, pessoal, muito obrigado mais uma vez e a gente fica por aqui. Valeu, brigadão, até a próxima. Valeu.